Fala galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Chico Atada na Medula, só Jesus que cura. Tamo aí mais uma vez aí, não pode parar não, né? Firme e forte, hoje eu vou filmar aí a sequência aí de alguns treinos aí, né? Pra quem tem a lesão mais alta, né? E quem curte meu canal aí, dá um joinha aí, dá um like aí, compartilha aí com os amigos aí. Quem não é inscrito, se inscreve, não esquece não, ativa o sininho aí, que na hora que sair vídeo novo aí, vocês vão ver. A galera tá sempre me perguntando nos vídeos, ou até no Instagram, no direct, todo mundo tá me perguntando, qual luva que é essa aqui? Essa luva aqui é a luva da Z2, eu vou tá deixando o pessoal da Z2 aí na descrição aí, daí vocês olham na descrição aí, que vai estar o link do Instagram deles lá. Aí vocês olham com ele lá, beleza? Vamos lá. Essa sequência aqui tem uma caneleira de 2 kg e um halter de 1 kg, ou seja, 3 kg, né? E para quem ainda não tem uma força boa de braço, começa aí com 1 kg e faz 3 séries de 12 ou de 15. Aí conforme vai ficando mais fácil, você vai aumentando a carga aí para vocês aí, beleza? Mostrar vocês aqui, e tipo, eu custei até o tronco que eu tenho hoje, o meu tronco hoje tá bem melhor do que antes no início da lesão. Se não tiver um tronco bom, principalmente essas cadeiras monobloco, cai mesmo, você vai puxar um legal. Aí eu vou tá fazendo uma sequência aqui alternada para pegar a parte de fora do bíceps, né? Aí você faz aqui, ó, um, desce devagar, dois, desce devagar, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Fechei 16 aqui para fechar 8. 3 séries de 15 ou de 12, você que escolhe aí. Quanto maior o peso, né? Você pode manter a sequência aí de 12, 3 séries de 12. E fazendo bem devagar, tanto para subir e tanto para descer. Então não deixar o braço encostar na cadeira aqui. Vou parar aqui que eu vou fazer, aí vocês vão ver a sequência aí, beleza? Fala galera, dando sequência aqui. Eu tirei a caneleira e tô só com a halter agora. Eu vou mostrar pra vocês como que eu faço esse aqui. Esse aqui é pra pegar essa parte aqui do antebraço aqui, ó. Olha que pertinho aqui pra vocês verem. Aqui eu fiz até uma cirurgia, tá dando pra ver a cicatriz aí? Eu fiz uma cirurgia de transferência de plexo braquial, tá aí no canal aí também. Aí esse exercício é pra pegar essa parte e um pouco do braço. Aí o que que eu faço, ó? Eu subo aqui, ó, subo assim, ó, a mão assim, virada, subo devagar, rodo o braço aqui e desço segurando, ó, desço segurando, porque na hora que eu desço segurando, eu faço força no antebraço lá, onde que eu fiz a cirurgia. Aí vai, rodou, desce devagar, sobe, rodou, desce devagar. Sobe, rodou e desce devagar. Pode fazer umas 3 séries, sempre 3 séries, ou 4 de 12, né? Ou 3 de 15, aí depende de você aí. Vou dar sequência no treino aí e vou mandando aí pra vocês acompanharem, beleza? Fala galera, dando sequência aí no treino aí. Agora eu vou fazer 3 séries de 15. Pegando o bíceps, beleza?
posso fazer 3 de 15, variando o peso aí de acordo com o que você conseguir, ou a caneleira ou o pé. Depois eu vou fazer um pedacinho aqui filmando para vocês como que eu estabilizo o meu punho, beleza? Aí vocês fazem aí 3 séries de 15, tá de boa. Vou dar sequência aqui. Valeu! Fala galera, dando sequência aqui no nosso treino aqui. Agora eu vou fazer o supino. É supino que fala, eu acho, né? Não sei, tem esse pessoal da academia aí, sabe? Aqui são 3 séries de 20 ou de 15, né? Eu ainda tô mantendo os 3 quilos aqui, né? Pra mim não fatigar e não conseguir fazer a sequência que eu tenho aqui, costumo de fazer. Aqui você vai pegar o supino, vai pegar o bíceps, né? Praticamente é isso aqui, ó. Descendo devagar, sobe e desce devagar. Não faz assim, larga o braço não e deixa descer o braço com a vezada não. Senão não dá certo não. Tem que subir até aqui e descer devagar. Lembrando, tem que estar com o tronco bom. Se não tiver com o tronco bom, tem uma faixa também, né? Geralmente a galera ganha no Saara ou então arruma alguma faixa para travar o tronco aqui para conseguir fazer esse fortalecimento aí do braço. Aí com o tempo também você vai afrouxando a faixa que você vai controlando o tronco, beleza? Vou dar sequência aqui. Obrigado. E aí turminha, vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu uso essa caneleira aqui, tá vendo, ó, para estabilizar o meu punho, para mim fazer todos esses exercícios que eu fiz aí. Porque se eu não usar ela na hora que eu colocar a outra luva para ir colocar o peso, o meu punho vai cair por causa da minha lesão é alta, né? Aí o punho, ó, não tenho nada de punho, ó, nada. É por isso que eu gosto de colocar a caneleira, ó. Tá vendo? Porque se na hora que eu for fazer assim, ó, o meu punho vai ir pra baixo, ele vai ficar estável. Aí na hora que eu for rodar, o punho cai. Entendeu? Então, por isso aí que eu gosto de fazer com a caneleira. É uma dica aí que eu deixo pra vocês aí. Beleza? Fiquem com Deus, firme e forte aí. Esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Valeu! Fala, galera. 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 Não.